Tá. Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Rapaziada, estamos aqui
mais um encontro dos Vectras, da galera da GM aqui no Shopping Serra Azul. É, meus queridos, tá muito legal. É, vou estar mostrando para vocês todos os carros aí, a galera que veio aqui. Desde já sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. E bora lá, galera, vamos ver esses carros aí. Muito legal aqui, bem do lado aqui, né? Tá do lado aqui a rodovia Bandeirantes. Então é muito legal esse encontro. Vamos estar mostrando os carros para vocês. Olha só que bacana. Tá vendendo, rapaziada. Quem tiver interessado, ó, tá aí o contato. Só chamar. Meus queridos, vamos mostrar agora para vocês este belo evento aqui no Shopping Serra Azul, voando, sobrevoando o evento, né? Sobrevoando aí de drone. É, meus queridos, bora lá ver esse belo evento. A galera estava chegando ainda. Esse horário deveria ser mais ou menos umas 9h30, por aí. Apesar que a gente saiu do comboio e deu uma atrasadinha. Deve ser umas de 9h30 a 10 horas, né? Por aí. Olha só que bacana os carros chegando. Ó, tinha um astrinho ali. Galera, ó, o cadetão bonito. Pessoal chegando, rapaziada. Pegamos a chegada aí da galera. Dando um giro aqui, mostrando pra vocês ali, ó. Ali quem tá limpando aquilo ali, ó, é o Robson ou é o Pacheco. Um dos dois ali, ó. Dando um trato na máquina, eu acho que era o Pacheco. E o Robson tava dentro do carro, acho que é isso. Pachecão já dando um trato no carro do Robson. Olha só que bacana. O David também tava aí, abração. E a gente mostrando, olha só, galera, os Vectras já tudo estacionado já nessa parte. Olha que legal essa imagem. Aí tá a nossa Toro. Do lado um Vectra roxo, que a cor aí para vocês talvez pareça meio azulada, mas é um roxo, rapaziada. Olha o pessoal chegando. Faz o contorno ali e vem pro evento, né? Olha só que bacana. O pessoal tudo chegando, adentrando aí neste belo encontro de carros da GM. Claro que 90% aí era Vectra, né? Mas foi um encontro muito bacana. Eu já tive um Vectra, não canso de falar isso, e é um carro que eu gosto muito. Entre o Astra e o Vectra, na época, fiquei na dúvida, mas foi, ah, nunca tive um Astra, eu sempre quis ter um Astra, então vou pegar um Astra. Mas quase que eu pego um Vectra de novo, galera. Eu ia pegar o Vectra B. Mas aí, pego, não pego, como sempre quis ter um Astra, nunca peguei um Astra, falei, ah, vou comprar o Astra. Olha só que legal, rapaziada. Tá enchendo, tá ficando cheio o encontro aí. Vamos subir um pouquinho, ó. Vou mostrar um ângulo diferente pra vocês. Aí nós estávamos com permissão de voar até 60 metros. E se eu não me engano, eu coloquei 500 metros quadrados aí pra tá voando, sobrevoando aí o evento todo, né? Olha só que imagem legal, rapaziada. Pessoal chegando. Os carros já estacionados, ó. Ficou muito legal essa parte aí, mostrando para vocês. Ó. A galera aí, ó, patrocina nós aí, ó, fazendo propaganda de graça do Madeiro, do, acho que é Jerônimo ali, né, não, passou ali, não vi de longe. Tô vendo uma tela pequena aqui, rapaziada. Então dificulta um pouco. Pra quem não sabe, estamos narrando porque o drone não tem áudio, rapaziada. Então precisa de narração. Um trabalhinho a mais aí, mas nada que impeça nós estarmos trazendo essa novidade para vocês. Olha só, sensação bacana, né, rapaziada? Aí nós fomos ali até aquela parte que tem um parque aquático. E mais um pouquinho ali na frente, onde vocês estão vendo uma roda gigante ali,
E eu acho que deve ser uma montanha russa, porque narrando aqui a imagem eu não consigo ver direito, tá, rapaziada? Mas quem assiste pela TV vai ver tudo perfeito. É, ali é o Hopi Hari, né? Mas a minha permissão era só até chegar ao parque ali. Eu não podia passar, já dar um alerta ao drone. Ele não deixa você passar o limite, né? Quando você pede o voo. É, drone é legal, mas é bem burocrático, né, galera? Para voar aí, não é simples não. Você quer andar tudo certinho na lei, tem que pedir no DCEA, né? Voo, autorização de voo. Tem que ser protocolado na ANAC. Tem uns trampinhos aí, né? Mas estamos aí, ó. Dá um pouquinho de trabalho, mas é gostoso. Ó, estacionamento amplo, hein? Legal. E aí vocês estão vendo uma outra imagem chegando, né? No evento, olha só que legal, o shopping todo ali, ó. Caminhando para o evento, olha que bacana. Olha que imagem legal, né, rapaziada? E a galera chegando. Acho que até umas 10h30 aí, 11 horas, tinha o pessoal adentrando aí no shopping. Olha só que legal a sensação que dá, né? Aqui a gente começou a baixar e continuando pra frente, olha, ele dá uma sensação legal, né? Diferente. Olha, parece que você tá pousando, né? Aterrissando. Ai, ai, é bacana, galera, é bacana. Olha só. Galera ainda chegando. Eu tô ali na sombra. Porque ninguém é de ferro, né, galera? Tá uma sombrinha ali. Olha lá a galera filmando. Já tava enchendo já, hein, rapaziada? Hein? Já tinha bastante gente aí já no encontro esse horário. Deveria ser umas 10h10, 10h20, mais ou menos. Olha lá a turma. É um evento familiar, né, rapaziada? É gostoso, vem casal, traz filho, traz cachorro. É bem gostoso, é um ambiente gostoso, né? Olha lá a turminha dos Vectras, dos Astras. Astra não tinha muito, não. Acho que devia ter uma média aí, no máximo, uns 8 a 10 Astras. Mas, olha esse take, que legal. Olha esse take, rapaziada. Um mar aí de Vectras. Não, merece um joinha, vai. Por favor, dê um joinha. Merece. Olha esse take. Merece um joinha, fala a verdade. Vai lá, dá um likinho. Olha só esse take. E aí, vamos bater na árvore? Não, vamos desviar. Muito legal esse take aí, hein, rapaziada. Propaganda do Madeiro, espero que eles depositem uma grana na minha conta. Até parece, né, rapaziada? Merchanzinho do Madeiro aí, ó. Ou pelo menos dá uns lanches de graça pra nós aí. Ai, ai. Aí, ó, tem mais alguns Vectra ali. É, devia ter na faixa de 8 a 10 Vectras no máximo. Ou Astra, né? De 8 a 10 Astras no máximo. Ó, o motoqueiro ali ficou olhando. Acabou cortando ali, mas ele fez um sinal ali pro drone. Olha lá, o motoqueiro ali. Dá pra contar aí, ó. Conta aí, depois vocês me falam o total de Astras que tinham aí no encontro. Depois vocês me falam. Ó! Uma perua Ford Escort. Legal, hein? Bonita, vermelhona. Rara essa aí, hein? Olha só esse outro take de lado, rapaziada. Que legal. Aí, ó, todos os carros estão sendo filmados, hein? Ninguém pode falar que não saiu no vídeo. Aí, ó, que bacana esse take, ó, rapaziada. Mostrando todos os Vectras aí, ó. Já dá pra contar, ó. Vamos contar quantos Astras tinha aí no evento. Rapaz, estou até com medo, hein? Tô achando que eu errei na conta, tem até menos, hein? Cadete, eu sei que tinha uns 3 ou 4, hein? No máximo. Aí, ó. Mais um takezinho dos carros parados. Outro Vectra chegando. Olha só que legal essa imagem assim, né?
Muito bacana. Aí, ó, mais Vectras para vocês, ó. Olha lá, tem mais dois cadetes, mais um que nós vimos ali, três. É por aí, uns máximos 4, 5 cadetes. Ó, ali, um Corsa. Mais Vectra, Vectra Hatch. Bonitão os Vectra, hein, rapaziada? Olha. Galera capricha nos carros, né? Ó, um mais bonito que o outro. Ali, ó. Tinha um Astra Peru ali também. Mais Vectra chegando. A galera aí se enturmando, trocando uma ideia. Ficou bem legal. Evento gostoso também aqui no shopping, rapaziada. Serra Azul! Bacana. Olha lá, ó. Esse Vectra tava bonito, hein, rapaziada. Nossa. Bonito esse Vectra que tava do lado da nossa Touro. Ó, capuzão aberto, mostrando o motor da máquina. Mais um Vectra chegando. Rapaziada. Olha lá, a dona Cindy. A dona Vanessa. Olha lá o menininho. Galera, esse menininho se apaixonou pelo drone. Ficou doido, doido, doido pelo drone. Só indo atrás do drone. Aí eu fui pertinho dele ali, ó. Claro, com toda a segurança ali do lado, o pai do lado, né? Autorizando. Olha lá, deu um joinha. Ele ficou encantado com o drone, gente. Encantado, encantado. Eu andava com o drone e ia atrás correndo. O pai tinha que correr pra pegar ele. Se apaixonou pelo drone. Muito bacana, né? E claro, tudo com muita segurança, rapaziada. O pai ali do lado, eu também. O drone com as hélices protegidas, né? Mesmo que a autonomia fique menor, eu prefiro voar com muita segurança, né, rapaziada? Pra, ainda mais com pessoas próximas. Por mais que seja todo mundo do mesmo grupo, né? E todo mundo com a mesma intenção, que é do encontro, a gente tem que ter toda a segurança possível, né, rapaziada? A gente aprende isso no curso de drones, então é uma responsabilidade muito grande voar. Isso não é uma brincadeira, é muito sério isso aqui. Então, quanto mais segurança tiver, é melhor. Fica a dica aí. Não abuse, porque você perde o drone, causa acidente. Então, tem que ser tudo com muita responsabilidade. Olha só, que lindo esse take aí, ó. Os Vectras do alto, ó. Bonito, né, rapaziada? Muito bonito. E agora nós vamos para a parte terrestre. Vai ter uma resenha. Não sai do vídeo não, que tá muito legal, galera. Vai ter uma bela resenha aí para vocês curtirem e assistir aí no canal. É isso aí, rapaziada. Os Vectra vêm em peso, né? Isso que é legal, galera. É ponta firme. Fecha mesmo com o clube, né? Tá aí, ó. Clube do Vectra. A galera... Ó, tem um aqui lindo também, ó. A galera do Danilo tá aí. O canal do Danilo. Olha esse. Parece um roxo, né? Bonito, hein, rapaziada? Isso aí, ó. Tem uns carrinhos diferentes aqui também. Vamos dar uma olhadinha. Aproveitar que a gente tá aqui no fundo. Olha só, um Camaro. E tem um Honda aqui que eu olhando a lateral achei que era uma BM, rapaziada. Olha só, um Honda aqui, ó. Legal, hein, esse Honda. Rapaziada, eu jurava que era uma BM. Ó, um GTI. Esse deve ser 9.4 pelas rodas DBS. Santana GLS, ó. Bonito, hein, rapaziada? Passat. Legal, hein?
Galera, vem tudo se encontrar aqui no Serra Azul, Paraty. E é isso aí. Vamos. Ah, tem uma Mercedes, uma BM aqui bem legal, ó. Acho que é uma Z4, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, Leandrão tá bom, hein? Uma Z4. Linda, hein? Parabéns ao dono aí da Z4. Temos aqui um Corvette também, olha só que legal. Antigão esse, hein? Bonito, né? Ó, Cadete, que bonito esse. Originalzinho, hein? Outro cadetão aqui, GSI, ó, placa preta. Temos um Corsa. Ó, tem mais Vectra chegando. Rapaziada, nós estamos fazendo uma resenha com o Fagner, o famoso culpado de Washington. A gente tá pegando o carro dele e dando um rolezinho, né? Lógico. Pra ele aprender. É. Na voz de TX, vamos ver se eu. O pessoal fala que ele gosta de ficar pegando o carro todo mundo e andando, a galera tá andando com o carro dele. Daqui a pouco, deixa eu trocar o carro, eu vou lá filmar a reação dele. Os caras pegando o carro dele e dando um rolê aqui. Vamos ver a reação dele. Trocando de motorista, tá vindo. É, vai trocar o motorista, né? Vai lá, trocar o motorista. Vai logo lá, João. E a gente vai pegar a reação dele. Faz um show, hein, João? Não, não é pra fazer. Não. É cheio de gente. Faz um show. Aí, rapaziada, encontro é assim, é resenha, só zoeira. Os caras vão trocar o motorista agora. A gente tá filmando, cada um vai andar no carro do culpado de Washington pra ver como ele vai ficar a reação dele. Ele tá de boa. Não, fica aí. Vai atrás vocês dois. Vai no banco de trás. Onde ele tá? Onde ele tá? Ele tá ali ainda? É. Vou lá. Vamos lá, galera. Vamos ver a reação dele que trocou o motorista. Outra pessoa tá andando com o carro. Vamos ver. Ih, rapaziada, não deu certo. Ele viu, entrou no carro, não deu certo. Pô, cara, você mó estraga a resenha. Por quê? Porque eu ia pegar a sua reação, os caras trocando o carro, e andando, trocando o motorista e andando com seu carro. Por isso que eu entrei, reação. Porque eu vi o motorista, falei, não, deixa eu ir junto. Você zoou, meu. Não. É, vai devagarzinho. Ah, mas não deu, galera, não deu. A resenha estragou. Ele viu quem tava dirigindo, ele catou e entrou no carro. Falou, não, isso aqui eu tenho que ir junto. Não deu. Eu falei pra ele, meu, você vai estragar prazer, cara. Ele tava querendo ver a sua reação. Mas cadê? Ele entrou no carro. Não confiou. Infelizmente, galera, não deu pra pegar a reação dele, ele não deixou. Ele ficou desesperado. É, não, deixa eu ir. Ele sentou do lado, tá ligado. Estragou o esquema. Todo mundo ia dar um rolê no GTX, estragou o esquema. O que aconteceu? O que aconteceu? Não, o João falou que não. Tá bom. Não, o quê? Ah, os caras fazem forçado, não tem essa. Não,
Olha lá, não tem essa, os caras fazem o negócio acontecer, ó. Brincadeira, cagalho. Segura aqui, João. Não. E gostou esse tipo de chute? O que tá acontecendo? Fala o tempo. Eles querem ver os carros de passeando de becão. É, o becão do canal, é. O pessoal falou que você gosta de dar rolê no carro das pessoas, pô, vamos dar rolê no carro dele agora. Não, verdade. Ai. Quer mostrar pro público um carro diferente. Então andamos no Mustang, né? Então a gente vai mostrando pra galera os outros carros, né? É, os caras só querem andar num carro só, o seu. É. Teve vídeo na mesa, agora teve vídeo. É o Victron Experience. É, ó. Chique, hein? Test Drive, quem quiser dar um rolê. A galera comprou o Vectra. A gente comprou 10 conto, viu, por cada passagem, tá? Já tem uma fila, já te espera. É isso aí, rapaziada. Encontro assim, é resenha. Ai, mas foi engraçado, viu? Os caras zoam pra caramba. É brincadeira, né, rapaziada? Muito legal. Tá gostosinho, gente? E tá vindo lá, ó. Tá vindo lá. Que vai ser o próximo. Acho que eu vou dirigir. Aqui vai, acho que vai ficar doido. Já, papai. Eu acho que alguém vai ficar sem combustível. Ou sem carro, né? Ai, que figura, tá correndo lá. Vou filmar. Isso o Vectrando não mostra. É. O desesperado atrás do carro, galera. Dirigiu a Blazer, agora dirigiu. Que a Blazer é minha, cara, que apareceu no canal. Qual é a intenção? Até secar o combustível? Enquanto não acabar o combustível, não para. Aí sim. Test drive aí, eu tô na fila, hein? É, eu na fila aí. Vou pra fila, test drive, pô. É, os caras estão dando rolê. Diz que a intenção é até acabar o combustível. Ah, tá barato o combustível, né? Ó, depois você fala pra nós se tá aprovado, se o carro aqui, é bom. Você aí, ó. Opa, vamos lá, vamos. Vamos junto aqui, um teste drive. Vamos ver se o carro tá aprovado. Tá cheio das coisinhas aqui, né? É. Vamos lá. Vamos ver se a galera aprova aqui o carro do Fagnão. É carro de patrão, é. É, vamos lá. Automático. Carro do doutor. O arzinho aqui tá bom, hein, rapaziada? Tá gostoso. A gente não é cheio de peça aqui atrás. É, rapaz, olha isso. Será que o airbag funciona? É melhor não testar não, né? Vai que não funciona. Aí, rapaziada, cheio de coisa aqui, ó. Eita. Os caras tá filmando ali, ó. Rapaziada, ele tá levando uma boa. Vai ter uma hora que eu acho que ele vai ficar bravo. Tá bravo. Cadê ele? No final ele vai gostar, tá por ali. Pô, mas hoje tem bastante Vectra, hein? Tem até. Tá saindo pelo ladrão aqui, ó. É. O carro aqui, até dessa ponta aqui. Tem Ômega. É, rapaz. A galera tá chegando, não para de chegar. E nós aqui se divertindo. No Vectra GTX. A direção tá boa, hein? Tá boa? Tá boa a direção. Estamos fazendo test drive aqui, galera. Teste de qualidade. Próximo a gente vai pegar a estrada e ver se chega a 200. É. Se não chegar, o motor não tá bom. Nem compra esse carro, galera. Cadê o Fábio? É o próximo aí pra fazer o teste de qualidade aqui. Deixa eu dar uma volta aqui. Um DGC aí do lado. Vem atrás aqui. Deixa eu vir aqui. Ah, ele vai ficar doido quando ver quem é que tá dirigindo, hein? Agora eu vou ver se o espaço traseiro aqui é favorável. Parece que é, viu? Mesmo com bastante coisa aí dentro. Tem um espaço bom aí atrás. Né, mergulhando aqui nas peças de carro. Eu tenho criança. É um carro bom pra viajar. O porta-malas é bom. Ó, a suspensão tá macia, né? É. Ai, o cara dele. Deixa eu pegar uns adesivos aqui. Oi, amigos. Onde que é? Aqui. Ó, o test drive tá aprovado, a galera tá gostando do carro, viu? Já vieram reclamar. Pessoal, só queria testar o airbag, mas eu falei que eu acho que é melhor não.
frente testa, peraí. só resenha, galera. Tá bom aqui, rapaziada. Tá gostoso, ar-condicionado. Tá bom. Ar-condicionado geladinho. Carro macio. Agora que ele vai dar aviso de cinto. Até agora tava sem cinto. É, ele agora que deu o apito. É, galera, você vê que ele tem um efeito, um delay, né? Demora uma volta, duas voltas pra avisar que tá sem cinto. Tem umas horas que eu dirijo um carro automático. E aí, fala pra nós, aprovado, né? Aprovado. Você vê que é um carro que ele tem a roda 17, né? Que é um perfil mais baixo, e a suspensão, você vê que o carro ele tem a preparação pra rodar com esse tipo de roda. Você vê que tá macio, tudo certo, macio, certinho, você não vê barulho de nada. A direção também tá levinha. Você vê que não tem vazamento, alguma coisa, você sente um pouquinho mais dura a direção. Tá aprovadíssimo o carro. Isso aí, rapaziada. Rolezinho, olha como eu falei agora. Rolezinho aí de Vectra GTX. É isso aí, rapaziada. Agora eu vou fazer um zoom out para estarmos encerrando aqui, se despedindo desse belo encontro dos Vectras, né? O belo encontro da GM. É isso aí, galera. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!